de ver a visão não dura a vida inteira. Exemplo disso é o Jack e o hit das quebradeiras. É fogo na madeira, tua guerra não tem bandeira. Quantos vão falar de amor de olho na tua carteira? CORREP significa Coletivo de Resistência Artística Periférica. Coletivo, pois a gente se organiza de uma forma horizontal, sem uma hierarquia assim, específica de que um é dominante. É bem horizontal mesmo, as decisões, as divergências, é tudo coletivo. O CORREP veio como alternativa de resistência para a juventude, principalmente, trazendo a questão da manifestação dos elementos do hip-hop, do movimento hip-hop. Eu aprendi que, no português, rap significa ritmo, amor e poesia. Desde 2009, a gente vem atuando nas periferias da cidade. Tipo, a gente não tem um espaço fixo, um lugar fixo. A gente é itinerante com os nossos eventos. A gente promove um evento chamado Guerrilha da Paz e temos a Batalha dos Bombeiros, né, que hoje até está no seu aniversário de 3 anos, que é localizada no centro, mas é num centro onde agrega todas as zonas da cidade periférica. Assim. Eu quero ser feliz. Eu quero cantar. Eu quero desaparecer. Chegando no sapatinho, aqui me apresenta, sou o Calvinho. Aí, irmão, muito prazer estar rimando contigo. Nem te conheço, mas pra mim todo mundo é amigo. Eu sou moleque, eu sou simples, a humildade vem do berço, assim existe. Eu vim desde pequeno, eu nasci na favela, sou o irmão do Titi e também numa nivela. Pode estar no meu. A distorção total, isso aqui é periferia. Tá aqui com meus aliados, do meu lado é desse jeito que eu sou. Penegão, pesadelo sonoro, faz 3 anos hoje que existe esse espaço que a gente conquistou. Bom, é minha rima junto com a ideologia e as palavras que quente pode crer, esquenta fria, quem diria, né? Hoje eu aqui fazendo rap, assim eu vou rimando porque essa é minha vida. Sem teto pode crer, 100% periferia. Aqui eu vou rimando no estilo original. Goliceiro JCS, moro no núcleo central. O mundo aqui fora, não é mesmo da TV, cê tá ligado, mano, como é no proceder. Vou mandar essa rima aqui pro CORREP. Feliz aniversário, mano, solta track. E a gente tem que correr atrás, mesmo que canse, mesmo que falte o ar, mesmo que te falte paz. A corre é isso mesmo, a gente tem que fazer pra merecer. Eu tenho o maior respeito por todo mundo que tá aqui, por aprender. E vai dizer que o grande professor aquele muito aprendeu. Assim evoluiu e nunca mais se esqueceu. Quem merece, quem corre atrás, quem faz por merecer. O esforço é isso mesmo, eu tenho muito o que aprender. E vou te dizer, muito obrigado, Batalha dos Bombeiros aniversário, aliás. Aí, pode querer, rapaz.